Babandeiro. Vem, professor. Liga na rapaziada. Sou garçom pra estar lhe servindo, né? Vou na rua da alegria. Professor crente, fala. Manda um recado pra galera aí, crente. Só isso? Professora, manda um recado pra galera. A senhora que tá de boca cheia. Vai! Quem salva, salva aí. Salva a poeira do porto da barra que só fez a cara. Salva a poeira do porto da barra que só fez a cara. Olha o nego se ar. Ah, o nego se ar. Ai, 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 repete, meu filho. Hoje você que fez. Oh, oh, você fez. Oi, ai, ai, ai. Oi, ai, ai, ai. Ai, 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 ai. É a questão do ritmo, né? Você falou. Oi, ai, ai, ai. Oi, ai, ai, ai. Olha o nego se ar. Ai, ai, ai. Agora eu vou cantar. Me deixa rapidinho. Ô, amore. Rapidinho. São muito bem. É na Ruanda. Você canta o berimbau? Cortei. Cortei.
do chicote do peito. É na Ruanda, é na Ruanda, é na Ruanda. Eu tenho essa música lá, você viu? Na Carolina, né? Vamos lá, vamos lá. Como é que é? Moita, chega mais pra cá. Bafiado meu, bandeira daquele jeito. Esse jogo manda encarar na areia.
no seu dedo e você não deixar. Leva. Chico para o Iraúê. Chico para o Iraúá. Chico para o Iraúê. Iraúê, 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 Iraúá. Ai. Ah, você tem que ver. Ai. Chico para o Iraúê. Chico para o Iraúá. Chico para o Iraúê, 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 Iraúá. Agora não, Malê. Chico para o Iraúê. Chico para o Iraúá. Chico para o Iraúá. Iraúá, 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 Iraúá. Tem dendê, tem dendê. Tem dendê, tem dendê. Tem dendê, tem dendê. Tem dendê, tem dendê. Vou levar uma. Ô menina, não fale besteira. Não me fale nem de brincadeira. Se você quer me deixar, eu errei, eu peço perdão. Berimbau toca no coração. Foi na roda, eu não posso faltar. Berimbau é lindo. Rapaz, é paralidade, pô. Eu vou, pô. Não, que eu vou. Olha aí. Não, na garganta. Você quer me ligar? Eu errei. Peço um. Rapaz, não bota vir na minha frente não, velho. Que eu me lembro de Jesus, hein? Capoeira é minha escola, regional pra roda, senhora. Ai, menina, preste atenção. Pois é da capoeira que eu vivo. Ai, menina, não ganhe por mim. Você mora no meu coração. Pois é da capoeira que eu vivo. Ai, menina, não ganhe por mim. Você mora no meu coração. Você mora no meu coração. Oh, lelê, oh, lelê. Olha, eu sou capoeira, sou filho, sou ave, então tá pra você. Lelê, oh, lelê. Olha, eu sou capoeira, sou filho, joia, vem cantar pra você. Quando eu chego na roda, pra cantar minha rodinha. Feito os olhos, eu me sinto, eu me sinto. A receita tá boa, né? Tava boa, você veio estragar? Rapaz! Tá com a boca cheia, né? O churrasco eu também quero. Diga a ele que foi o que aconteceu. Vem aqui, vem aqui. Eu vou perguntar a ele. O quê? Eu gosto mesmo, hein? Amor, eu acho, gente. Salva. Aqui é o cara, viu, galera? Você é o cara. Nós somos. Ai, ninguém vai assim. Professora, ele disse que gosta, mas até uma hora. Calma. Deu de casa. Deu de casa. Vai dar meu ponto, cara. Não. Começa a pedra com o Loli agora. Isso é sempre mais sacanagem. Onde você gosta de churrasco? Quem que não gosta de churrasco? Fecha não, fecha não, fecha não. Rapaz, não me decepcione, não. Não, fecha não. Fecha não. Ela perguntou se. Esse despacho aí, esse despacho aí. Tô com medo, pai. Professora falou ali. Despacho não. Se a professora tá falando, eu vou falar o quê, aluno? Maravilha, pode, mulher maravilha, pode com seu Superman. Aí é Danilo aí, ó, é Max Sedente. O bicho tá na hora porque tem gente igualzinho, parecido com você, parecido. Aí falou aí, ó. Esse aí tem a gente, né?
Na Globo. É o maconheiro da vida. Deus é mais, vai longe, rapaz. Meu irmão é. Vai pra onde que a gente conversa. A voz é a mesma. Sou da paz, meu irmão. Tá bebendo, né, professor? Só de mim. Mas lá não apareceu, né? Agora tão boa que eu vim fazer essa fala. Não, sinceramente, não tá gostando da salada. Aquela senhora que sempre anda comigo, aquela que chegou de dentro, ela chegou aqui, a gente também. Tem um pedacinho? Tem um pedacinho, né, safado? Olha ele aqui, ó, barril, tá meio escuro, mas esse aqui é barril, meu irmão. Tem que fazer, né? Mas não, que aqui é barril. Ele já foi sair, acabou a roda pra ele. Roda agora só em 2012, quando ele voltar aqui. Isso foi eu que fiz. Olha a comida, velho. Como é, vai, velho. E vocês? Tem que ficar aqui, velho, com o cara. Vai embora, velho. Fazer o que roda dos outros. Fica aqui, velho, se tá funcionando alguma coisa. É cordão que tem pra fazer, é arame que tem pra tirar. É a biriba que tem pra fazer. Vamos fazer, bora conversar, bora trocar ideia. Ah, vai, roda, roda. Aí o cara vai se machucar. Tome um pouquinho, alemão, mas não beba muito, não. E lá também, no mesmo dia, ele vai se rolar, né? No mesmo dia que ele chega, ele vai pegar a roda lá. Foge, foge, mulher maravilha. Foge, foge, deixa o terreno. Acho que vai ter roda a vida toda. Maravilha, sim, essa noite, né? Dá pra gastar aqui e lá. Então. Bigode é uma coisa assim meio. Nem pra ver no escuro, Super mas dá pra ver aí parecendo uma cara aí, né, velho? Pode pra mim, maravilha. Ó, bom espaço, vai. É. Essa pegada é a cabocla. É nessa pegada aí mesmo. Ai, eu não vou dar na cara. Da noite? Ah, então não dá pra mim, não. Como é que eu vou voltar? Não sei quem, você não é mais triste, né? Rapaz, tem que ir, né? Só isso que vai embora. Porque aí vai a senhora, seu nado, a mora. É, Camila. Aí não dá pra mim, não. Queria ir. Eu? A boca. Pede pra mim, por favor. Nervosa? Hã? Pede pra mim, por favor. Ô, Bia. Fode, fode, mulher maravilha, fode, fode com o Superman. Fode, fode, mulher maravilha, fode, fode com o Superman. É o Superman. Superman. Tá escuro aí, velho. É o Superman. Vai pra claridade, Superman. Claro. Tá se achando aí, velho. Aquele come até o azar. Oi? Calma. Ela veio pra minha vida. Seu dono do pedaço! Super minha aí, ó! Vai, meu irmão! Vai, rapaz! Vira aí, dono do pedaço, meu irmão! Perdeu aqui agora, ó! Professor! Pode abrir um outro vinho aqui, né? Camisa! Eu tô rastreando já! Pode, pode, mulher maravilha! Ai, bigode! Agora tá deixando isso. Tá demais, mano. Esse bigode tá namorador, hein, bigode? Fode, fode, mulher maravilha. Fode, fode. Oi, gente. Alguém segura aqui a câmera? Ô, barril, bigode, pega aqui. Mas vai ficar aqui no escuro, não, né? Naquele dia. Vai, vai. Opa aí. Mulher Maravilha, lá senhora. Olha o nosso super, super, super fraco. Aqui é o Xiaone puro. Aí o cara mais puro, puro osso. Opa aí. Cheio, cheio de costela. Babado, babadíssimo. Nossa. Vai, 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 vai. Cheio, cheio de costela. Esse costela aqui, meu irmão. Faz gostoso, viu? Macho. Nossa senhora. É meu? Não sabe que eu tô sabendo assim ainda, não? Isso. Achei, rapaz, menino, não vai me dar com você. Opa. Não é detalhes. Samba. Vai, vai. Se faz gostoso, meu.
filha, pra provar pra você faz mesmo. É meu não. Da lábia. Dali. Tá louco. Essa daí, minha filha, arrepia cacau. Opa, é isso. É sim. Olha o filmador, sabe? Esse... O filmador não, o cameraman. Pô, o filmador? Pô, você não filmou aqui. Tem uma mão bem na sua frente e pronto. Deixei o trio. Eita, dando. Oh, meu Deus. Faz. Rapaz. Agora chegou a minha vez. Vem aqui, mano. Você nunca viu uma loira molhando a outra, não? Uma loira molhando a outra? Eu vou beijar ele, ele vai beijar ela. Ele tá ali traído, né? Agora de um lado. Agora os dois beijam ele. E o câmera fica como? E o três? E o câmera? E você fica aí filmando? Não, é. Você. O câmera beija também. O câmera beija. Você ganhou pela experiência pra próxima. Ganhei beijinho também, besta. Fica aí. Ah. Nosso churrasqueiro e nosso professor. Deixa eu te contar uma coisa aqui. Conte. Dia de quarta-feira. Nossa senhora, eu peguei. Não puxa não que eu peguei. Um momento. Uma calabresa. Tá. Vai comer a calabresa. Vou comer uma calabresa. Tá aqui agora é mais fácil. Otário. Já sei que você vai ver. Você gosta de comer calabresa? Pera aí, deixa. Ela. Devagarzinho, eu vou devagarzinho. Você tá. A mão, velho! Devagarzinho. Pula aí. Devagar. Calma. É. Calma. Nossa, que hora, meu Deus! Acaba não, modelo. Calma. O quê? Acaba não, eu quero. Vem aí. Ah, meu Deus.